Nessa quinta-feira, dia 30 de setembro de 2010, finalmente o Brasil teve acesso ao Google Street View. Algumas cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, cidades históricas. E aqui eu tô bem na rua onde eu moro. Eu quero aproveitar para mostrar algumas omissões de Gilberto Kassab. A começar por esse acesso aqui na rua Almirante Marques Leão com a Alameda Ribeirão Preto, que já foi consertado, mas ficou assim por meses. Então vocês podem ver o desastre, né? Como é que um cadeirante ia passar por aqui? Não tem jeito. Agora vamos descendo a rua. Você vê que é uma rua que tá com asfalto bem irregular. Vamos aqui pro final, que é aqui que interessa. Vocês estão vendo esse terreno aqui à direita, totalmente abandonado há 30 anos. E adivinhe, ele está na frente justamente de uma UBS da prefeitura. Olha aí. Que deveria ter sido instalado em um local que não tivesse, por exemplo, ratos, né? Olha o estado que tá esse terreno. Não tem muro, esse madeirite aqui já caiu, tá tudo aberto essa parte aqui hoje. E, enfim, não é capinado, não é limpo, não é drenado, não é desinfetado, como manda a lei de limpeza urbana. Bom, aqui você tem outro problema, que é justamente esse poste aqui. Essa parte aqui, ela fica muito escura à noite, porque as árvores tampam a luz do poste. Isso aqui também é um descaso, né? E vamos mais pra frente ainda. Aqui vocês vão ver um verdadeiro abuso. Vou voltar um pouquinho. Tá vendo essa mangueira aqui? Pois é. Aqui dentro desse terreno aqui tem quatro caixas d'água. Puxaram uma mangueira. E aí eles seguem com a mangueira pela sarjeta e vão até aqui, ó. Opa, fui demais. Vamos voltar um pouquinho. Vamos chegar onde eu quero aqui. Simplesmente o pessoal instalou aqui um lava-rápido clandestino. Vocês podem ver aqui o material, ó. Galões, outra mangueira aqui. E o que que acontece? Isso aqui é comércio irregular. Totalmente irregular. Privatizaram a calçada. Olha lá. Tem até cadeira para sentar. Vamos colocar aqui. Aqui vai dar pra ver bem. Olha aí. Aqui, ó, aquela mangueira vem emendada pela sarjeta. Emendada, emendada. E segue até os galões. Aqui. Opa. Vamos colocar aqui. É, não é bem aqui que eu quero. Aqui. Aqui era um estacionamento irregular, já foi emparedado, pelo menos isso. A única coisa que o Kassab fez nessa rua. Mas esse comércio irregular de lava-rápido aqui
continua até hoje e ninguém faz nada. Lembrando que, no caso, essa mangueira aqui é justamente o crime de furto de água. Isso aqui será a responsabilidade da polícia, que também não faz nada. E como se não bastasse, como eu falei, comércio irregular, tem emprego até de crianças aqui trabalhando. No caso aqui a foto não tem ninguém, mas os carros ficam aqui e eles cobram, se eu não me engano, cerca de R$ 15 por cada lavagem, usando água furtada, privatizando a calçada, ninguém passa aqui, fazendo muito barulho, colocando música alta. Aí você segue aqui, ó. Toda essa calçada aqui é dominada. Aí eu quero mostrar uma coisa muito interessante, porque eles usam aspirador de pó. Só que eles tiram energia. Vocês vão ver. Deixa eu fazer um 180 graus aqui. Daí vai dar pra ver bem. Tá vendo esse poste aqui? Aqui, ó, esse poste tem um fio aqui, ó, que sai dele, mas vou é desse lado que fica melhor. Aí vocês vão entender. Só mais um pouquinho aqui. Acho que aqui. Ó, o poste aqui. Tá vendo esse fio aqui passando aqui, ó, justamente do lado, de um lado para o outro. Vem daqui e vai até o outro lado. É o furto de energia, famoso gato. Vem aqui e é distribuído para a calçada inteira. Também responsabilidade da polícia. Já foi notificada via 181 e nada foi feito. Tudo isso aqui já foi denunciado. E aqui, ó, que beleza. Um ponto de táxi clandestino. Vamos arrumar a imagem aqui, vamos para lá que fica melhor, vamos descer aqui para cá. Aí que beleza, aqui não é ponto de táxi. E aqui tem até pouco, nesse dia tinha pouco. Os taxistas muito espertamente ficam aqui. E ó, até desse lado aqui, ó, também, ó. E o que que acontece? Aqui não é ponto de táxi. Ficam ocupando aqui espaço. Até ameaçam, se você estacionar o carro aqui, ameaçam furar seu pneu. E esse pessoal aqui também do Lava Rápido também. Aqui você não pode estacionar de jeito nenhum. Então é um verdadeiro abuso, né? Então é isso que eu queria reclamar. Será que o Kassab agora vai enxergar essa rua? Rua Almirante Marques Leão? Será que ele vai fazer alguma coisa? Isso que é o legal do Google Street View, né? Quem sabe agora as coisas ficam escancaradas. Bem que a imprensa poderia aproveitar essa ferramenta e achar lugares para fazer denúncias, né? Se bem que até hoje a imprensa não se interessou por essa região. Então é isso aí. Gilberto Kassab, está na hora de trabalhar, começar a fiscalizar e acionar a polícia também, porque furto de água e gato, ou melhor, furto de água e energia é um absurdo. Ok? E aproveitem para consultar a rua de vocês, que é bem legal. Vamos ver se dá para ver aqui o nome da rua aqui, ó, para ficar melhor ainda. Não vai dar. Vamos ver. Vamos ver, dá um zoom aqui. Aí, ó. Rua Almirante Marques de Leão. 826 a 434. Isso aí. A rua que o Kassab não quer ver. Ou finge que não existe. Ignora completamente.